Boa noite, meus amigos de todas as semanas que me acompanham aqui nessas lives, onde nós conversamos sobre saúde, né? Saúde e o que é, é bom para a gente, o que, é que nós podemos fazer, as coisas que nos causam doença, que nos fazem adoecer, né? O que é que nos faz adoecer, não apenas vírus, bactérias, né? Mais atitudes, emoções. A gente fala sobre tudo isso toda semana aqui nessa live, tá? E hoje eu resolvi trazer um assunto que eu ainda não tinha abordado. A gente sempre está lidando, conhece alguém ou a gente mesmo está vivenciando é, transtornos de ansiedade, depressão, é, é... Síndrome do pânico, né? E é, as técnicas holísticas, as terapias holísticas ou terapias é, complementares, práticas é, integrativas e complementares, que na verdade é a mesma coisa, elas trazem muitas, é, muitos recursos para ajudar no tratamento desses males mentais, tá? São distúrbios mentais, transtornos mentais que causam uma série de problemas na vida das pessoas. E a gente sabe disso, né? Quem não tem um conhecido ou alguém na família que passa por um processo de depressão, quem não tem alguém ou quem não é ansioso, ainda mais nos dias de hoje, onde a gente tem que. É, precisa, né? Tá mostrando para a sociedade a nossa força, né? Você só é considerado uma pessoa é, capaz uma pessoa é, é, vitoriosa se você mostrar que você é assim, que você é assado, cheio de imposições, cheio de, de, de é, é, crenças que, que Norteiam a nossa vida e que nos fazem né? a correria do dia a dia também, a violência que a gente vive, os problemas que vão se repetindo na nossa vida, tudo isso é... causam transtornos mentais. Né? Começam a nível emocional e vão se agravando até se transformar num transtorno mental. Então, o transtorno de ansiedade é hoje uma das doenças mais comuns, no, pelo menos no Brasil, tá? Eu não vou nem falar de mundo, mas acredito que esteja espalhado aí pelo mundo. Mas Brasil, a nível de Brasil, a gente sabe que é, existe um número enorme de pessoas sofrendo com o, os transtornos de ansiedade as suas diversas formas. Né, e todas as consequências que eles trazem. É, ao mesmo tempo, a gente tem também a depressão, que cada vez a gente vê é, mais e mais pessoas é, se, se declarando, é, estar sofrendo com essa doença. É, hoje em dia, antigamente tinha um, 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 a gente encobria isso, né? As famílias, as pessoas. Encobrir, ah, não, ele está triste, ah, ele está nostálgico, ah, Fulano está nostálgico, ah, não, ele está meio abalado, né? Mas hoje a gente já assume isso de uma forma mais clara, né? Não, eu sofro de depressão, eu tenho que fazer tratamento. E aí, nessas né, doenças faz é, precisam de tratamento, tratamento médico, com psiquiatras, com psicólogos, né? Mas as terapias é, é, complementares, integrativas e complementares, as práticas integrativas e complementares, eu já falei de várias aqui, podem auxiliar demais essas pessoas que estão vivendo é, esses problemas em sua vida ou que tem alguém na sua vida vivenciando esse problema e dentre tantas técnicas uma uma das técnicas mais é, em que existem mais estudos e maior comprovação né é aromaterapia então hoje a gente vai falar mais um... voltados para esses transtornos é, mas antes de entrar no assunto em si eu queria lembrar vocês de não deixarem de se inscrever no meu canal no YouTube Juliana Magalhães Tá? toquem no sininho e também curtam e compartilhem, ok? É, no, no Facebook também na nossa página, né? Toques de Luz, Terapeuta Juliana Magalhães, né? Vocês também, por favor, me sigam lá e me sigam no Instagram, Juliana Magalhães T Tô sempre por lá, de vez em quando postando alguma coisa. E é, quem quiser consulta quiser agendar uma consulta ou quiser ter uma conversa comigo para tirar alguma dúvida né saber como se como se, como como são essas práticas como é a terapia como que rola pode entrar em contato comigo através do meu WhatsApp 21 9793 48013. eu só peço para não ligar tá porque às vezes eu estou em atendimento não vou poder te atender tá e aí, deixa a mensagem que assim que eu puder eu respondo, OK, gente? E aí tá chegando gente por aqui, ó. Vamos lá. Quem tá chegando? A Marisa já entrou aqui. Boa noite. Eliana, bença mãe. Marisa também pede a benção. Ótima noite para todos. Denise favorito, boa noite. mãe Andréia, né? Boa noite a todos. Ana Paula, boa noite. Roberto Maurício, boa noite a todos. Cristina também por aqui, a esposa dele. Kátia Castro, a Kátia Castro entrou ontem lá na, no nosso programa dos Caminhos da Umbanda, e aí hoje ela está aqui me prestigiando. Que bom, seja bem-vinda, Kátia. Andréia Mota também por aqui, por enquanto, só essas pessoas, mas a gente sabe que o pessoal vai entrando, Tá jantando, é hora de janta e tal, aí acaba. É... A Paula Alessa está entrando aqui, ó, adorei, adorei o tema, ansiosa. Então, vamos lá, gente, já que vocês estão ansiosos, vamos começar, tá, a falar um pouquinho da aromaterapia. Primeiro, o que, que é aromaterapia, né? É importante a gente falar sobre isso e descobrir como é que surge isso. É, desde a da Idade Média, mais ou menos, até um pouco bem antes, né? Desde os egípcios, a perfumaria, né? Os, é, os franceses, principalmente, né? Com as suas práticas é, de perfumaria, é, é foi foi muito utilizada, né? Com é, a extração de óleos essenciais. Né, Para é, uso na perfumaria, em cosméticos e tal. E é, uma, certa vez, um químico francês. Isso foi muito utilizado desde os tempos lá de trás. E a França sempre foi muito forte nisso. E aí um químico francês, René Maurice Gasset, é ele. Fazendo uns, uns trabalhos de pesquisa, fazendo umas pesquisas, extraindo alguns óleos, é, e sob pressão, sob vapor, calor, ele sofreu uma queimadura. E aí ele usou, ele não tinha nada para usar, ele tinha óleo de lavanda, ele usou, jogou óleo de lavanda em cima da queimadura. E ele observou, ele era um cientista, ele observou que a queimadura. Primeiro, é, parou de doer imediatamente e, em muito pouco tempo, cicatrizou sem deixar cicatrizes. E aí ele percebeu que aqueles óleos essenciais que eles usavam apenas é, com foco no, na cosmética né, e na perfumaria, eles tinham é, propriedades químicas que podiam auxiliar a gente né o ser humano é, em processo de cura e a lavanda óbvio foi o primeiro óleo que, que foi pesquisado e aí é, nessa época tudo era estava sobre a alcunha da, da fitoterapia né não havia esse termo aromaterapia e aí o Gatê Fossê foi lá e trouxe esse nome para é, separar, para isolar a aromaterapia do da, da parte de perfumaria e cosmética, né? E aí ele cria o termo aromaterapia, né? A aromaterapia é a nossa aromaterapia. E a partir daí, se é, começou a haver um movimento na França de pesquisas muito é, para desenvolver é, óleos essenciais voltados para a saúde física, a saúde emocional e a saúde mental, tá? E vários óleos que foram sendo pesquisados ao longo dos anos. Existem duas linhas de aromaterapia: a linha francesa e a linha inglesa. A linha francesa, ela recomenda a ingestão, ela usa na, na sua, é, nas suas indicações ingestão de alguns óleos, não todos, tá? porque muitos óleos são tóxicos. Mas, é, com o estudo, alguns olhos foi observado que alguns óleos eram benéficos também, se ingeridos. E aí a linha francesa, que é a que eu sigo, ela é, permite a ingestão, desde que seja indicado por um profissional capacitado para isso, que conheça a, a cromatografia dos olhos, que conheça os riscos que cada de, que envolve cada tipo de óleo o que conheça, o quimiotipo dos olhos que conheça a origem e a procedência daqueles olhos né? Então, hoje em dia, é, a gente tem que tomar muito cuidado. A gente está vendo aí um enxame de, de, de linhas de óleos essenciais sendo jogados na praça, e a maioria deles não pode ser ingerida, tá? Porque não são óleos 100% puros, muitas vezes... Não são óleos orgânicos, é, não são óleos próprios para o consumo, tá? Sem contar que muitos óleos podem causar muito mal. Alguns óleos, até que possam ser ingeridos, nem todas as pessoas poderão ingerir. Então, é muito importante que isso só aconteça quando for indicado por um profissional, né? Mas a aromaterapia vai muito além da ingestão, tá? A gente pode usar a aromaterapia através, usando o nosso olfato, através do sistema límbico, que é o sistema primitivo do nosso cérebro, né? A gente é, ao inalar esses óleos, recebe todas as propriedades é, positivas, curativas que eles trazem, tá bom? Eu trouxe aqui como curiosidade, para vocês verem, né? como era a, a perfumaria na Idade Média, né? isso aí é um, um quadro, uma, uma um desenho, do, uma gravura né? do, dos perfumistas pesquisando e trabalhando na época para extrair óleos essenciais para o uso cosmético, né? cosmético de perfumaria e mesmo é, é, aqui é uma máquina bem bem antiga né de extração de óleo e assim é, é complicado a extração né a gente tem extração por vapor a gente tem extração é, por pressão a frio enfim tem é, é bem complicado exige um estudo profundo e a gente não está aqui hoje para dar uma aula de aromaterapia que a gente ia ficar a noite inteira e não ia dar conta de tudo, tá? Isso, mesmo, isso eu apresento só como é, curiosidade mesmo. Aromaterapia, ela utiliza óleos essenciais 100% puros, com origem botânica conhecida, então, assim, é importante que a empresa que, que é, comercializa esses óleos, ela traga... Essa informação, então, é, por exemplo, em algumas empresas que eu uso, que eu confio, elas trazem as informações né, é, de onde vem a origem daquela, daquele, daquele, da planta que foi utilizada para extrair aquele óleo, né? qual a composição química daquele óleo, isso é muito importante para o aromaterapeuta. Né? A gente precisa saber a composição, então a gente tem que estudar a composição química, né? é, como foi produzido esse óleo, né? é, e é, a diferença da fitoterapia é que ela não usa a planta toda, nem a parte dela, nenhuma parte dela ela usa apenas o óleo que é extraído da planta que é o que faz diferir da aromaterapia da... da fitoterapia tá gente e aí a gente está falando hoje de ansiedade e depressão eu trouxe alguns óleos né? a minha o meu objetivo aqui como eu já falei a aromaterapia é muito extenso é muito complicado é, é um estudo profundo, então não dá para vocês pensarem que eu vou dar aqui, um, fazer um, uma live, que vocês vão sair conhecendo aromaterapia, tá? Não é por aí. Eu já fiz vários cursos e continuo estudando, e a gente tem que estar sempre estudando, porque é complicado. Mas eu trouxe aqui olhos que são é, comprovadamente, cientificamente eficazes, nos processos da, do transtorno de ansiedade, os transtornos de ansiedade. Tá? A lavanda é um deles, o gerânio, a bergamota, e langue rosa e camomila romana. Tá? É, a lavanda, que é conhecida como lavandula, Augustifolia era o nome científico dela, ela vai tratar sintomas de ansiedade como a insônia, Vai tratar dificuldade de concentração, vai tratar compulsões, aqueles sintomas da ansiedade, como sores frios, enfim, é, é, dificuldade de respirar, né? pressão é, é, no peito, tudo, toda é, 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 aquelas é, crises que a gente tem de ansiedade, a lavanda vai tratar isso, tá? Ela também trata depressão, então a gente já vai vendo que ela não é boa somente para os transtornos de ansiedade, como também é excelente no tratamento da depressão. Ela também trata dores de cabeça e enxaquecas. É excelente cicatrizante antibacteriano, eu, mostrei, eu já falei que o é, é cria aromaterapia a partir de um incidente de uma queimadura em que ele trata com a lavanda e descobre é, o quanto a lavanda é benéfica para isso. Ela trata muito bem feridas e queimaduras. Eu inclusive a minha professora, minha, minha segunda professora de aromaterapia, ela é, uma vez ela em casa, ela é aromaterapeuta, ela usa inclusive hoje em dia ela é até biomédica, ela é, em casa, com fazendo uma obra na casa, trocando piso, os tacos, né tirando os tacos, ela jogou no quintal e foi tacar fogo no, nos tacos. E a filha dela, que era pequena, tinha 7, 8 anos, estava próxima, e na hora que ela jogou o álcool, que ela riscou o fósforo, explodiu, e a filha que estava perto queimou a perna toda, a perna inteira da menina foi queimada, né? E aí ela ficou assim nervosa, sem saber o que fazer. Ela pegou o vidro de lavanda e jogou em cima da queimadura, né? Jogou e aí depois pegou uma outra é, um outro óleo essencial que vocês vão conhecer também que eu vou falar que é a camomila romana que é um calmante, um ansiolítico maravilhoso e deu para a menina tomar, né, A camomila e Tratou o local com a lavanda e chamou o bombeiro, né? Chamou o bombeiro, não, a SAMU, né? Chamou os paramédicos para socorrerem a filha. Quando eles chegaram, o paramédico olhou, a menina nem estava chorando mais, e o paramédico olhou e falou assim, cara, mas a senhora fez o quê? Aí ela falou que jogou a lavanda. O paramédico foi impressionado, porque nem vermelho estava, né? Acalmou de tal maneira a pele que aquela queimadura não deu bolha. Claro que foi para o hospital, foi medicada, tudo, mas não deu bolha, não deixou cicatriz e a menina também nem ficou traumatizada, porque ela tratou logo, é, é, prevenindo o trauma, né? Então, é, a gente sabe que a, a lavanda é muito boa para isso. E a lavanda é boa para um monte de coisa. Eu uso lavanda demais, principalmente na cozinha. Eu cozinho muito, quem me conhece sabe que eu adoro cozinhar. E aí, na hora que me queimo, a primeira coisa que eu faço é jogar lavanda em cima. E realmente para a dor na hora, diminui a vermelhidão, cessa a queimação, porque o grande problema da da queimadura é que a pele continua queimando mesmo depois quando você tirou aquilo que estava produzindo a queimadura quando você tira a mão né ou tira o o, o, o que estava causando a queimadura é a sua pele ela segura o calor e ela vai queimando para dentro né e a lavanda quando você joga ela na hora ela interrompe esse processo então, ela não deixa a queimadura se aprofundar. Daí ela não cria bolha, não permite que se crie bolha nem nada. Claro, gente, que vai depender da velocidade com que você é, é, se, se usa esse recurso, né? Também da extensão, né? E do, do, da gravidade da queimadura, né? A gente não pode dizer que uma pessoa que explodiu que vai ficar bom com a lavanda, tá? Mas é muito bom para isso também. E a questão da, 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 da insônia, a, a, as dificuldades de concentração que a gente tem, é maravilhoso, tá, gente? Vamos lá. Gerânio é um outro óleo essencial e ele está muito associado à feminilidade, mas possui também. Ele, ele é muito bom, é um óleo que a gente usa para tratar problemas hormonais femininos, tratar problemas de é, desequilíbrios hormonais, tratar questões inclusive é, ligadas à, à família, né? Tratar alguns traumas e tal, mas é, ele tem também uma ação psicoativa. E aí ele é usado também no tratamento da ansiedade e é um excelente regulador de hormônio e com isso ele trata a TPM, porque muitas pessoas têm problemas de depressão e ansiedade agravados com o período pré-menstrual. Então o gerânio, ele ajuda nisso e ele previne essas situações, tá? A bergamota né? Quem já conhece, quem já tomou aquele chá Earl Grey, conhece aquele cheirinho, aquele aroma floral, né? e aquele gostinho da bergamota. Ele é um, um chá que tem um gosto assim maravilhoso, né? Mas foi comprovado em estudos que o óleo de bergamota melhora o humor, reduz fadiga, diminui níveis do hormônio do estresse. E ainda tem um outro estudo que mostra que a bergamota tem propriedades calmantes e que reduzem a ansiedade. Então, isso tudo é comprovado, tá, gente? Eu não estou falando nada aqui de orelhada, não, tá? Existem estudos científicos que comprovam isso. E Lang Lang, tá? Ele é um derivado da cananga, da Indonésia é um óleo usado em cosméticos todo mundo todo mundo conhece acho que, que todo mundo já já sentiu o cheiro conhece aquele cheiro aquele perfume Lang Lang eu não me lembro quem é agora eu estou vendo vídeo de perfume porque até porque eu uso eu uso eu adoro ele <coughs> mas eu estou vendo vídeo de perfume mas não estou lembrando <coughs> qual é a empresa É... Ele também, mas ele também tem propriedades calmantes e bactericidas, que assim é, fa fazem muito bem para a pele também, tá? E ele pode melhorar a saúde emocional. Ele traz equilíbrio, né? Promove relaxamento, reduz estresse corporal, diminui os níveis de cortisol e a pressão sanguínea. Aí ó, o alerta. Quem tem pressão baixa não deve usar. <laughs> Aquela pessoa que constantemente está com problema de pressão baixa não deve usar esse óleo, porque ele pode baixar mais ainda a sua pressão. Agora, para quem tem pressão alta, é um excelente regulador da pressão, tá, gente? Ele é muito bom. É, óleo de rosa, para que, que ele serve? É, bom, é, eu conheço vários, vários usos para óleo de rosa, tá? A minha experiência é, mostra que ele melhora muito o acne, equilibra hormônios, é um óleo muito feminino, né? Ele é, alivia a ansiedade, melhora muito a depressão, reduz a rosácea, aquela. Aquelas manchas vermelhas que a pessoa costuma ter no rosto, e aumenta a libido. Né? Tradicionalmente, ele tem sido usado para luto, tensão nervosa, tosse, cicatrização de feridas e saúde da pele. Alergias também é muito bom. A lavanda, gente, é ótimo para alergia. Alergias de pele, eu é, tenho de vez em quando. Algum, algumas irritações, principalmente por causa de mordida de mosquito, essas coisas, eu passo também a é ótimo. E o óleo de rosa também. Dores de cabeça e também um excelente anti-inflamatório. Problema do óleo de rosa: ele é um dos óleos mais caros é, que existem, é, e é caro, caro mesmo, tá? Caro, absurdo. Caro de, assim, tipo, 5 ml mais de mil reais. Eu nem sei quanto é que tá. É um óleo muito caro, então não é um óleo para usar sempre, não dá para usar sempre, e ele encarece demais é, qualquer tipo de sinergia que a gente vai usar para fazer o tratamento, tá? A gente vai já já eu vou falar em, em sinergia. É, camomila romana, né, que eu falei, que é um excelente calmante, tá? Sempre foi usado. A vovó dava para a gente camomila, né? Tudo para vovó era um chá de camomila para essa criança. É, camomila é um, um calmante poderoso, tá? E ela é, tem estudos, tá? Mostrando que ela reduz a ansiedade. Esses estudos foram específicos em pacientes de UTI, tá? Ela reduz a ansiedade mais do que os métodos tradicionais que se usam em CTIs, pra, em UTIs, para tratar isso. Ela também acalma a mente hiperativa, né? Ela é um excelente é, ansiolítico, então recomendadíssimo para quem tem transtorno de ansiedade, tá? E os olhos, aí a, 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 vamos acrescentar aos óleos de depressão, além daqueles que a gente já falou lá atrás, né? Que a lavanda, o gerânio, e né? Lang Lang, tem, também temos, e esses óleos eu gosto muito. tá O óleo de laranja, limão, tangerina, os olhos cítricos, né? Tem outros, mandarina, tem outros. Tá, esses daí são exemplos. É, os óleos cítricos são excelentes para tratar tratar depressão, até porque eles trazem alegria. O óleo de tangerina, inclusive, a gente chama de óleo de criança. É o óleo da criança porque é aquela alegria pura da criança, tá? E o alecrim é o óleo que a gente principalmente o alecrim é cânfora. O que, que o tipo dele, cânfora, é um óleo usado para aumentar a concentração. Quando você está sofrendo de ansiedade e depressão, normalmente você não tem foco, não tem concentração, é, perde memória, né? diminui a sua capacidade de reter conhecimento. O óleo de alecrim é excelente, por isso que eu incluí ele nessa lista. Atenção. O óleo de alecrim não pode ser usado por pessoas é, hipertensas e muito menos por pessoas que tenham, homens que tenham problemas de próstata, tá? Tenham, tenham tido câncer de próstata, eles não podem ser usados, é um óleo que não pode ser usado. Ah, mas nem inalado? Nem nalado, tá? Então, é muito importante que a gente conheça o que eu estou falando a gente tem que conhecer como é que a gente usa esses olhos a gente pode usar eu não sei se vocês vão conseguir enxergar isso aqui é um difusor pessoal tá tem vários modelos e aqui dentro vai um algodãozinho alguns outros é um feltro já vem um feltro é, é como é que se diz um feltro próprio né e ali normalmente vem um jogo de feltros, né? Algumas rodelinhas, e ali você pinga os olhos e você vai usar num cordão direto, é... porque enquanto você está ali, você está inalando e aqueles vapores que vão subindo é uma característica muito importante, os óleos essenciais são extremamente voláteis. Então, eles evaporam, e conforme eles vão evaporando, vão soltando aquele, aqueles é, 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 aromas, né? aquele vapor do óleo essencial, você vai inalando, sem nem se dar conta, você vai é, recebendo os efeitos benéficos desses óleos. Não é uma outra forma de usar alguns óleos que não sejam cáusticos, ou seja, que não causem queimadura, alecrim causa queimadura, tá? Se você passar direto na pele, hortelã, pimenta também. É, mas existem óleos que eles podem é, ser usados direto na pele. Lavanda é um deles, né? É assim, você pega o óleo de lavanda, uma gotinha, passa na mão. Esfrega assim para aquecer a sua mão, né? E aí você vai, você pode passar aqui também e você vai inalar. É, eu sempre recomendo clientes a jogarem pingarem no travesseiro o óleo de lavanda também para quem tem problema de insônia ou crianças também que tem sono muito agitado, né? Aquele sono perturbado e às vezes acordam, mas não acorda até sonambulismo usa no travesseiro que melhora tá ou um aromaterapeuta qualificado pode fazer uma sinergia né ou você pode receber uma massagem também é, com óleos essenciais como é feita essa massagem não é feito com óleo essencial direto você usa um óleo carreador, que é um óleo vegetal, e aí a gente escolhe o tipo de óleo que a gente acredita ser o melhor para aquela situação, mistura com outros óleos, com, com os óleos essenciais é, que a gente acha que, que ajudariam aquela pessoa e aplica uma massagem relaxante. É muito gostoso, é muito bom e eu recomendo. Pelo menos uma vez na vida você faça. Entendeu? É maravilhoso receber essa massagem, eu faço com os meus clientes, eles ficam assim, ah, eu não quero mais sair daqui, quero ficar aqui pro resto da vida, deitada na maca, né? Então, é uma massagem maravilhosa, né? E é feita com óleos essenciais e óleos vegetais apropriados para o motivo que for aí, o que acontece? O aromaterapeuta, ele vai fazer uma anamnese, ele vai entender o cliente, ele vai conhecer o cliente, vai saber quais são os problemas do cliente e aí vai indicar os melhores olhos. E na hora de fazer a massagem, ele vai fazer a massagem com os olhos é, que aquele cliente está tá precisando. Outra forma é você usar também no ambiente, né? Tanto com um difusor, né? Aqueles difusores com vela que pode ser aquecido com vela ou difusor. É, é, que a gente tem esses é, elétricos que soltam vapor e tal, é, ou também feito uma sinergia e colocar com spray, que você espalha no ambiente. Eu gosto muito também, às vezes, de fazer para tratar alguns clientes, fazer um rolon e aí com óleo. Um óleo carreador misturado, normalmente eu uso muito óleo de coco, mas também a gente pode usar óleo de linhaça, tem vários tipos de óleo, e aí eu misturo é, os óleos essenciais que eu acredito que vão ajudar aquele cliente, e a pessoa passa no pulso, passa aqui, pode passar atrás da orelha, entendeu? Ah, está numa crise de pânico, sabe, emergência, dentro da bolsa. Pega aquele rolom, passa, passa no pulso, né? Porque são os locais que a gente tem é, pulsação mais forte, né? Passa por aqui assim e vai ficando, passa aqui nesse, em cima aqui do do, do timo e aí vai respirando aquilo para ir cedendo aquela crise de pânico, né? Eu recomendo. Muito esse tipo de tratamento, eu gosto muito dos óleos essenciais. É, é um tratamento caro, tá? Gente, não é barato. O aromaterapeuta não tem como fazer caridade com isso, cobrar baratinho. Não adianta pechinchar, porque os óleos essenciais são muito caros, né? É, normalmente são vidrinhos de 30 ml, de 10 ml, de, de 20 ml, não chega nem se é de 30 ml. Normalmente é 10 ml, e eu acho que tem de. Tem alguns que olhos são mais caros, são 5 ml, e tem outros que chegam a ter 30 ml, mas são para uso profissional e tal, mas é, são os mais comuns os que se usa com mais frequência. Mas normalmente são 10 ml, são óleos, caros, são produtos caros, porque tem que ter qualidade. Então, se você compra, por exemplo, eu já vi na China anunciando óleo essencial, aí você compra, chega aqui, é óleo Johnson. né? Nem Johnson, né? é qualquer óleo. né? Menos um óleo essencial. Não tem procedência, não tem nada. Né? E tem que tomar muito cuidado, porque eu já vi, inclusive, muitos óleos é, falsificados, da Doterra, tá? Eu estou até falando para alertar vocês, porque eu já vi no site... É, não na Shopee, mas nesse Wish, eu vi é, vendendo tipo óleo de a lavanda, que é um óleo razoavelmente caro, não é um óleo tão barato, vendendo a cinco reais, né? com o rótulo da Doterra. E aí eu comprei uma vez porque eu falei, cara, eu não acredito nisso, vamos ver. Quando chegou, não era óleo essencial. Era só o vidro da Doterra. era uma falsificação, nem sei se já tiraram, porque também eu nunca mais comprei nada na WIS. É, e aí eu prefiro. É, é, acabei não. Eu até comentei uma vez com um vendedor da, da Doterra sobre isso. Aí ele até falou: ah, vou falar isso, não sei o que aconteceu. Mas enfim, é... então tem que tomar cuidado, tá? Não é qualquer lugar, que a, nem qualquer empresa que a gente pode confiar. Ah, eu gosto da, da empresa tal. A empresa tal é barato. É barato, desconfia. Desconfia porque não é 100% puro. tá? O óleo essencial é 100% puro, com procedência, com com é, com. com Cromatografia com tudo que tem que ter direitinho, ele é caro, tá bom? Ah, você pode indicar. Não estou fazendo merchandising, não estou ganhando nada para eles, mas eu gosto muito da Lajo, tá? Para mim é o melhor de todos. Agora tem a gente tem aí que a gente também pode confiar na Baissame, Baissamia, tá? Porque quem não conhece pode não entender. E tem a Oxade e tem. ai Agora o que eu me lembro, acho que é, os que eu mais confio são esses. Ah, mas tem a fitoterápica. Alguns olhos da fitoterápica eu gosto, outros não. tá Eu confio mais, são nesses. para mim, assim, disparado. Até porque, como eu falei, eu sou. É, eu uso a técnica francesa. A outra técnica que eu falei, a outra é a inglesa. A inglesa não tem ingestão, é só inalação. Como eu gosto de trabalhar com a técnica francesa, então eu não uso óleos que eu não confie, tá? E também não recomendo ingestão. Não recomendo ingestão para quem não conhece, para quem não sabe mexer. Ou para qualquer pessoa. Nem todo mundo pode fazer uso dessa forma. Tá bom, gente? É isso aí. Se vocês tiverem dúvidas, podem deixar suas perguntas, né? E quem quiser é, experimentar essa maravilha da natureza, quiser marcar uma consulta, é só ligar para o meu WhatsApp, deixar uma mensagem, ligar não, deixar uma mensagem no meu WhatsApp. 2197 Eu vou atender vocês todos com muito carinho, tá? E a gente pode atender. Lembrando que eu atendo na Ilha do Governador, tá? Ou em Praia de Mauá, tá? Tá bom, gente? Um beijo, fiquem com Deus até semana que vem. Ah, gente, já ia esquecendo, tá? É, dia 8 de outubro, né, eu vou é, conseguir encaixar para fazer uma nova turma de Reiki 1, ou Despertar. Então, se você ainda não fez, ou se você já fez com outra pessoa e quer reciclar comigo, 8 de outubro, Reiki 1, tá? Uma nova turma aí, eu estou esperando vocês. Corre, porque já tem bastante gente é, é, se inscrevendo, tá bom? Um beijo. Fiquem com Deus até semana que vem. Beijo. Do...